from later. I'm doing social media right now. Yes. But he always talked to one of his wives. The good one. I don't know about that one. Depends on the date. Obviously, a pretty fantastic performance this evening. Just want to know how he's feeling about the win. Uma luta fantástica essa noite. Como você está se sentindo pela vitória? Poxa, estou muito feliz pela vitória. Ter aceitado a Zola por cima da hora. Deu um show lá, graças a Deus. E só uma felicidade. Very happy. I took this fight on short notice and I gave a show. It's just happiness now. You mentioned coming in on short notice. How difficult, did that affect the performance at all? You know, having to lose all the weight in quick fashion, not being able to prepare. Did that impact in any way at all tonight? Pegando essa luta com pouco aviso, isso te, pô, negócio de peso e tudo, isso te afetou muito? Não. Nenhum momento, quando aceitei a luta semana da hora, estava preparado, estava focado, pronto para a luta, sabia que qualquer momento podia aparecer. Então, eu sou um cara que sou funcionário da UFC, então estava preparado para tudo. No, I was training. I knew that I could be called at short notice. I'm a UFC employee. I know that that can happen, and I'm ready when it comes. Carlos looked better than I thought. He looked better than he has in recent fights. Were you surprised at all at how good he looked this evening? O Conte pareceu melhor do que outras lutas. Você ficou surpreso como ele estava bem? É, mas eu vim para surpreender. A nova geração chegou. Eu sou dessa nova levada. Sure, but I'm part of the new generation, and I came here to take my spot. Can you walk us through the choke at the end there, kind of what happened? It all happened so quickly, we couldn't tell if it looked like maybe Carlos went out at some point. Just what did you see? What happened from your point of view? O que aconteceu na finalização? Pareceu que o Conde tinha dormido. Da sua perspectiva, o que aconteceu? É, ele deu uma dormida, o juiz não parou, fui, troquei, a minha mão estava desse jeito, botei a mão aqui e acabei de finalizar ele, porque o juiz não parou a luta, ele tinha apagado, ele foi e voltou, mas eu relaxei. Aí tive que mostrar que ele estava apagado mesmo, estava dominado. Yeah, he went to sleep and I changed grips on him and he woke up and then I had to finish him, so I went and tied it again. He went to sleep and then he tapped. I mean, obviously you have to stay there until the referee stops the fight. Is that difficult to do, knowing, I mean, seeing that he's asleep and staying on the choke? É difícil fazer isso sabendo que o cara dormiu e continuar no estrangulamento? É, o juiz, se eu paro ali, o juiz, né, se eu salto ele, o juiz, né, não ia me dar a vitória, então eu tive que manter ali a pressão. Yeah, if I stopped and the judge didn't win victory, I had to keep on the pressure. It looked like afterwards, it kind of was pretty emotional afterwards. Can you say kind of what was going through your head afterwards? Você ficou muito emocionado depois. O que estava passando na sua cabeça? É, vocês me perguntaram, aceitei em cima da hora. Uma tia minha faleceu, meu tio está internado, não sei como é que ele está. Então, assim que eu cheguei aqui, minha tia acabou falecendo e estava um pouco meio assim, mas deu para me levar. Yeah, you know, one of my aunts died as soon as I got here. My uncle's in the hospital. I don't even know how he is, but, you know, I had to come and fight. And last thing for me, I mean, took the fight on short notice. Sounds like some family issues now. What do you want to do next? Is some time off? Do you want to stay busy? What's the plan? Bom, pegou a luta em pouco tempo, teve alguns problemas de família. O que você quer fazer agora? Quais são os seus planos? É, uma semana de descanso. E depois treinar e ficar pronto para outra. Na hora que se armar, eu tô lá pronto. Tô lá no meu CT, esperando ser convidado de novo para lutar. A week of rest, and I'll start training again. I'll be at my CT training for the next one. How intense was the crowd tonight, and did you feed off its energy at all? Como que estava intenso a multidão e você se alimentou dessa energia? É, cara, eu sabia que a torcida era dele. Mesma coisa, se ele lutasse no Brasil, a torcida seria minha. Mas quem está lá dentro é só ele. Então, isso aí para mim é tranquilo. Quem vai tampar na mão é eu e ele. I knew the crowd was his. If it was in Brazil, it would be mine. But when it's two guys against each other in there, it depends on the two guys. It doesn't depend on the crowd. Good? Thank you so much.